Sejam bem-vindos, Andrezes! Começamos bem, mano, hein? É a primeira do ano? Primeira Z2+2 do ano. De peso. Que honra. Pô, obrigado pelo convite. Aqui as nossas referências de YouTube. Cara, eu sempre falo isso aqui, cara, que a gente escolhe os convidados pra ter uma consultoria roubar umas ideias. Grátis. Roubar umas ideias. Mas essa aqui é uma consultoria de peso. Cara, consultoria mas assim, de milhões. Em termos de qualidade de produção, até antes de falando com o Andrezão, em termos de qualidade de vídeo e tal, não sei o quê, eu acho que é o melhor canal que a gente tem de YouTube. De é vídeos do Brasil? Eu acho. Você conhece, me fala assim, os canais que você fala que produzem conteúdo tipo documentário, conteúdo tipo vídeo que nem eles fazem, com a qualidade que eles fazem. Tanto de história como de produção e tal. Eu não conheço. Red Bull. Não, Desimpedidos, aí, Desimpedidos é verdade. Canal, é mas é que o Desimpedidos não tem esse viés de documentário. Sei. Não, não, eu assisto, eu assistia pelo menos há alguns anos atrás. Mas acho que o Desimpedidos é o maior canal de esporte do Brasil, né? Ah, é que é difícil competir com futebol. É futebol. Agora tem o Cazé também. Que é... Com qualquer coisa é difícil competir com futebol nesse país. Bom, André Sanches, André Onken. Que honra. Bom, Z2+2, cara, a gente não contou nada pros caras o que é, o que a gente vai fazer aqui. Não, para de mentir, a gente contou um pouquinho. Não, mas digo assim, tipo, quais são, não, a gente não tem roteiro, então... O roteiro é onde a conversa nos levar. Exato. Boa. E eu queria começar com a clássica pergunta que eu sempre faço aqui pra começar, que é, cara, como é que vocês se conheceram? Da onde vem a relação de vocês? E aí, Andrezão? Vai. Cara, malado. Pô, primeiro, obrigado pelo convite. Uma honra estar aí. Eu e o Andrezão, a gente se conheceu, cara, nem lembro o ano, mas eu tava competindo no CrossFit. O Andrezão, nos eventos da Red Bull, me convidou pra ir pra Recife. Pra Recife. A gente foi num evento da Red Bull, que foi legal pra caramba. Cara, foi 16, 17, por aí. Aí a gente foi viajar, fui eu, a Raíssa, Andrezão e a Nath. Pegamos não tinha filhos no meio. Não. Eita, minha vida era fácil. Fácil demais. Pegamos um Uber, acho que de... Fomos nós quatro no Uber, né? Até uma praia longe lá, acho que era mais de uma hora. E aí, acho que o primeiro contato mesmo foi nesse evento, né? A gente tinha um evento da Red Bull no final de semana em Recife. O time de lá ligou pedindo ajuda aqui pra gente ter alguns atletas. Eu convidei o André. Falei, meu, a gente tá indo pra Recife numa sexta-feira. Vamos estender até o domingo. Pelo amor de Deus. As esposas, e a gente fica lá, né? Aí a gente foi junto, estendeu, passamos um tempo junto. E as meninas ficaram muito amigas. Foi. Né? Acho que antes de nós dois, verdade. A Raíssa e a Nath, que é a minha mais esposa, importante são as chefes. Elas ficaram muito amigas de imediato. E aí a gente começou a se aproximar logo após isso. Mas você não era atleta Red Bull? Não. Era mais um atleta convidado. O evento tinha coisa da Red Bull. A Red Bull fazia, sempre fez, né? Uns eventos, aí vira e mexe. A gente tava fazendo um teste lá em Recife com um evento de CrossFit. E aí a gente convidou alguns atletas, não necessariamente atletas da Red Bull. Naquela época tinha um atleta da Red Bull, que era o Anderon. Mas tinha outros atletas, a gente convidou e pra ele. E você já mandava bem no CrossFit nessa época? Nessa época eu já tava competindo, tava 17. Tava competindo já. Eu tinha... Tô com 34. 29. Eu tinha 28, 29. Tava competindo já uns 3, 4 anos na Elite. Tá. Você começou o CrossFit quando? 2014, vai. 2015. Então foi um ano e meio, dois anos, até você decidir que você ia competir Elite, é isso? É. Eu acho que eu tava... Tinha acabado de começar, assim, na Elite mesmo. E aí, fazendo as contas assim, acho que era isso. Você tinha acabado de voltar do Games, porque eu lembro que eu conheci o André antes de conhecer pessoalmente por um vídeo que ficou famoso, que viralizou, da final de um dos torneios do Games. Você ultrapassou um argentino. Foi depois? Foi 17. Final de 17, então já, 17 para 18. Foi Argentina. Né? Mano, essa prova tem um vídeo legal pra caramba. É legal. Ele ultrapassando o cara no final. É uma prova em sequência de exercícios. E é um negócio que você vai olhando exaustivo de ver, assim. O CrossFit ele também tem um pace que você precisa achar. Só que cada prova é uma prova que o cara inventa.
Tem uma série de exercícios diferentes. Você precisa meio que se conhecer, tipo, putz, eu sou bom no peso, sou bom no cardio, tipo, puta, qual que eu sou melhor? E aí você meio que vai dosando. Se você explodir no começo, tem prova que você explode e vai no limite já desde o começo, mas é uma prova de 2-3 minutos. Então tem uma estratégia. Você tem que criar estratégia cada prova, tipo, de acordo com... E a sua é completamente diferente da minha, entendi, porque você é bom em tal coisa, mas... Você e aí eu lembro... Mas... Você descobre na hora. É, tem campeonato, a maioria você fica sabendo na hora. Então, às vezes que um cara vai ser melhor com você já logo de cara. Vários, vários. O CrossFit, ninguém nunca ganha um campeonato porque ele é muito bom em levantar peso, porque ele é muito bom no ginástico. Não, é o cara que ele é... Até diferente um pouco, porque assim, o cara tem que ser muito constante. Se o cara for muito bom em levantar peso, bota o cara que, sei lá, levantamento olímpico das Olimpíadas, vai lá, vai ganhar todas as provas, mas ele vai perder, vai ficar em último no campeonato, porque em cardio, ginástico, ele vai perder tudo. Então assim, o cara que for mais constante, e aí essa prova era uma prova que tinha que levantar um deadlift muito pesado e era de 10 a 1. Aí você fazia 10 lá, 10 aqui, 10 aqui, aí você voltava. 9, 9, 9, 8, 8, 8. E aí eu comecei lá atrás, eu comecei tranquilo. E o argentino, mano, começou que nem um maluco. A milhão, na frente de todo mundo. E aí cada passo que assim, eu ia buscando ele, assim, aí chegou no finalzinho, eu passei ele. Só que, mano, era uma prova. Era um estádio, Rio de Janeiro. Foi legal pra caramba. Caraca, não fazia ideia que tem poucas sensações que eu tive igual a essa, ou até hoje. Caraca. Cheio o estádio? Tá. Tava aonde cheio, isso? Rio de Janeiro, porque era um campeonato que acontece. Mas o quê? Cheio mundial, o quê? E foi aqui. 3 mil pessoas, o quê? Não sei, eu não tava lá. Não sei te dizer, mano. Mas é um estádio, na Arena Olímpica ali, né? Então vai, gente, um estádio, caceta, velho. Um ginásio, não era um estádio, era um ginásio. O CrossFit tem o CrossFit Games, que é o mundial de CrossFit, e esses eventos com certeza vão estar cheios. Lota. Sim, sim. Então, acho que foi um dos eventos deles. E é o campeonato que era sempre fora do Brasil. E esse eles decidiram fazer no Rio. Então, pô, tava no Rio. Eu e o argentino, foi legal pra caralho. Poucas sensações eu tive até hoje igual essa prova. Assim, lembro muito. Mas marcou muito. Foi o que te colocou no foi meu no melhor. Cenário, assim. Foi. Acho que nesse campeonato, regionais, CrossFit Games regionais eles chamam, é América Latina. O melhor brasileiro tinha pego, acho que 14º. E nesse aí eu peguei 3º. Ai, que louco. Foi legal pra caramba esse campeonato. Que louco. Isso em 2016, 17. Esse foi comecinho de 18. Mais de 18, uma coisa assim. Mas aí, nessa época, você não gravava, não tinha ideia do canal? Como é que era? O canal começou quando? Cara, o canal ele começou... Tinha um gringo que morava no Brasil, que inclusive ele já ganhou games em equipes. Esse cara é muito... Games mundial. Mundial mesmo, lá nos Estados Unidos. E ele é gringo, americano, veio pro Brasil, acho que conheceu uma brasileira. Tava aqui e ele treinava comigo na garagem, direto. Eu já tinha a garagem em casa. Eu comecei, tipo, fui pra minha casa, falei pra Raíssa, falei, ó... Vou reformar a casa. Eu já tinha uma ideia dos gringos, que os gringos... É muito comum fazer isso lá fora. E aí eu falei, Rafa, faz o que você quiser com a casa, só deixa a garagem pra mim, a gente para o carro aqui no estacionamento do prédio vizinho e eu vou fazer a garagem. Já fiz o piso preparado, 30 centímetros de concreto, manta, podia subir um caminhão. Aí... Já tinha garagem, aí esse gringo tava aqui no Brasil, a gente ficou amigo, começou a treinar junto, e a gente falou, cara, vamos gravar uns vídeos? Beleza, vamos. Jogamos no YouTube. Instagram. No Instagram primeiro. Aí tinha um amigo nosso, videomaker na época, que não é o Vini, é o Rafa. E aí ele veio, começou a gravar, falou, cara, vou jogar no YouTube. Aí jogou no YouTube, aí meio que foi, tipo, a galera começou a pedir muito mais os vídeos. E a gente meio que... E era só treino. Assim. Só uns treinos. Treino e falando groselha. Falava uns merdas, fazia uns treinos e tal. E aí começou. Tipo, não tinha roteiro, não tinha... Nada, zero. E aí foi logo depois que eu fui pra essa viagem com o Andrezão. Conheci ele e meio que por ver Andrezão, Red Bull, estratégia de todo o evento e tal. Você lembra que eu falei, mano, você precisa vir me ajudar a fazer esse negócio acontecer e tal. A gente organizar isso e tal. Que legal, cara. E aí, convidei o Andrezão, a gente meio que foi começando... A gente começou bem, bem também devagar, né? Aí o gringo voltou para os Estados Unidos. O Lefort estava junto. Aí acabou saindo, que era o videomaker que fazia os vídeos. E aí, eu não lembro agora, até ia te perguntar. O Vini, como é que o Vini surgiu? Porque o
Vini sempre gravou, vocês, né? Vocês soltavam no YouTube, mas soltavam numa conta própria. É, a conta vocês... nem era a mesma que é hoje. Vocês contaram numa conta própria. Aí tipo a conta pessoal. Tipo conta pessoal. Cara, não era a ideia fazer um canal. Vamos criar um canal no YouTube. Não, vamos. Não tinha nem periodicidade, assim, não era. Certo. Aí o Andrezão me chamou, não sei se você vai lembrar, a gente fez uma primeira reunião, porque assim, beleza. Vamos montar a garagem, isso que é aquela conversa de corredor, né? Vamos montar a Z2, vamos montar a garagem. Falei, quer fazer? Fazer sério? Beleza. Registra a marca, não sei o quê, nananana, beleza? Tá. Aí a gente fez uma reunião, eu e o Andrezão, o tópico da reunião era o seguinte, o que, que a gente quer? Sabe? Então, beleza. Não, eu quero que a gente mostre através do esporte. E a gente foi desenhando mais ou menos o que eram nossos valores e cultura. Ali. Conta aí, quais são? Os valores e cultura. É. Qual, por que que existe a garagem? Então, cara, uma celebração muito forte de amizade, de família. Se você pegar todos os valores, a narrativa do canal, ela vai ter sempre falando, além do que é explícito, né? Que é os treinos, a consistência do André, que é o que a gente mais quer mostrar, é consistência. Como você chega lá? Uhum. Consistência. Ah, os caras têm talento, o outro não tem. Não importa, cara. É consistência ali. Ela é mais coerente com o sucesso do que o qualquer resto outra coisa. Todos os valores. Mas, desculpa, coerência não só de treino. Consistência. Consistência e coerência da vida. Sim, eu acho que isso é uma coisa essência do canal também, né? E você olha pro André, e tem um pouco a ver comigo, com todo mundo que tá circulando ao redor, cara, amizade. Amizade mesmo. Né? Tipo, de puta, brother, irmão, tá ali junto, sim, dando força, indo pra cima. Família tá sempre presente. Então, tem alguns dos pontos ali dos nossos valores que a gente sempre deixa preso na narrativa e que às vezes não está muito explícito, mas você vai entender do tipo, puta, quem é o Lê? Quem é o homem? Sim, a narrativa quem conta. É aqui, tá? Exato. Então, a gente deixou isso desde o início. Sim. E aí, inicialmente, obviamente, algumas coisas a gente muda no turno, né? A gente falou de abordar um pouco mais uma parte cultural, que a gente no início achou, puta, acho que vai ficar um pouco forçado, deixa para outro momento e tudo. Mas, inicialmente, a gente fez uma reunião de o que a gente quer ser. E dentro do que a gente definiu ali, falei, cara, não é Instagram. Não é Instagram que a gente vai conseguir mostrar isso. Porque Instagram, a galera fica rolando o dedo, em 3 segundos ela passa e ela não tem paciência para assistir. No YouTube a gente vai conseguir montar melhor. Aí, puta, aí foi todo um jogo, né? De pega a marca, joga, cria a marca no YouTube. E aí eu lembro do dia que a gente fez o primeiro vídeo, assim. Pá, fizemos o primeiro vídeo, postamos. Falei, mano, qual foi? Qual foi o primeiro vídeo? Eu lembro, era um treino de crossfit na garagem. Treino na garagem. Treino. Andrezão chegando, atravessando com os cachorros. Ah, verdade, tem esse take. O Vini postou um vídeo que tem esse take, eu atravessando. Andrezão era o dobro do Andrezão de hoje. Nossa, velho, era grande. Cada vez você tá cada vez mais. Eu emagreci agora, cheio de triatlo, semana. E aí ele tinha uns 60 mil seguidores, sei lá, eu falei, mano, pelo menos uns 30 mil. A gente puxa, 300 views. Falei, começo do vário. Caraca, você que bom, que bom. YouTube é sofrer. YouTube é sofrer. Você tinha quantos anos já de Red Bull? Naquela época eu devia ter uns 11, 12. Eu já tô com 15. Então já... Não, e o Andrezão era sempre, cara. E a história se sofreu, mas vocês cresceram muito rápido. É. Então. Essa reunião aí de vamos fazer a espinha dorsal é um negócio que, porra, acho que a gente não teve, né? Não teve aqui. Até hoje. Beleza, beleza, óbvio, mas... Nosso canal de ferro, vamos fazer uma reunião depois dessa aí. Nosso canal é gerar conteúdo pra falar dentro da... sobre a marca. Tá. Obrigado. É porque se você não faz uma reunião dessa... Tudo pode ser, sim, né? Sim, então, vale tudo. Aí, o que tá na cabeça de cada um é uma loucura, cara. Às vezes ele tá imaginando ir pra lá, você pra lá. Então, uma reunião dessa ajuda... Pelo menos até mas hoje um dia, parâmetro hoje dia, ali. Tá pensando aqui, hoje em dia a gente tá num... Eu e o Vini, a gente tá muito alinhado e a gente conversa nós três. Algumas vezes antes, mano, era assim, todo vídeo, o Andrezão pegava os vídeos, mano, isso não vai sair. Vocês vão ter que gravar de novo. Puta, cara, rolava sempre. Muito. Cadê a história do vídeo, era, mano? Você tá viajando? Da história. Então, não, porque, assim, é o meu background. Seu filtro, né? Meu background é construção de marca que passa pelo storytelling aí. Storytelling e conteúdo. Storytelling, mas vamos você gravar pro seu Chicken Fly. Storytelling? Não, esse é mais, por causa do podcast. Vai, volta, irmão. Não, aí que o Andrezão tava falando é o seguinte. No primeiro ano nosso,
vou dizer inteiro, sim, que foi 2020, cara, cada vídeo era um parto, porque além de gravar o vídeo, ele tinha pelo menos umas 5 a 10 refações. Eu tinha que pegar o carro e ir no estúdio do Vini, a gente sentava, explicava por que você sair, por que você entrar, porque não sei o quê. E muitas das vezes falava, pô, parar, vai gravar de novo. Não. Então, durante muito tempo, a gente fez isso para chegar no modelo que a gente tá. E... Cara, então vocês já nasceram muito profissional. Médio, né? Porque assim, a cobrança, sim. Sim. Mas, cara, a estrutura inicial... De putz, não vamos soltar qualquer coisa. Eu andei e vim. Não, sim, mas cara, você não soltava qualquer coisa. Não, zero. Oi? Câmera boa. Não, o Vini sempre foi profissional, ele sempre teve uma produtora e tal, mas assim, pra fazer um negócio acontecer redondinho, eu, Vini e Andrezão, levou um tempo, mano. Quanto de energia a gente gastou com garagem os dois primeiros anos? Foi muito. Da gente sentar e falar, mano, a gente precisa mudar um pouco e deixar, né? Não deixar de lado, mas assim... Deixar fluir um pouco mais, Andrezão, né? A gente conversou muito. Chegou isso. Um momento tão crítico que a galera não queria me ver na gravação. Ficava, ah, não, você não. Ficava todo mundo tenso, saca? O André não conseguia falar e o Vini filmava olhando pra mim. Tá certo. Tá certo. Aí eu falei, vou parar de ir. E aí, mas a gente conseguiu chegar num modelo ali legal. E aí, a partir daí, a coisa foi tomando um corpo próprio. E aí eles conseguiram seguir. Hoje em dia, eu basicamente só entro quando é documentário mesmo. É, então, mas aí teve uma outra época que a gente começou... Deve fluir muito mais fácil você e o Vini também. Não, você tá tranquilo. É muito esperto, cara. O Vini pegou todo o negócio, ele incorporou e hoje ele mesmo critica durante a gravação. Não, ele fala, Andrezão, para, você tem que falar isso aqui. Aí eu... Um dia a gente traz o Vini. Trazer um cara. Tem que trazer o Vini. Verdade. Vini versus Vini. Nosso também chama Vini. É mesmo? Olha, isso é legal isso aí. Mas Vini x Vini, é. Mas teve uma época que o Andrezão, principalmente, gastava muita energia, que era colocar novos programas, né? Porque aí tinha que fazer tudo isso de novo com uma outra pessoa. E tudo. Ah. E cada hora uma pessoa diferente. Aí foi quando a gente. Não dava pra fazer isso. Final de 2021 ali, que foi o Andrezão. E eu sabia que 22 ia ser apertado pra mim na Red Bull. Uhum. Eu falei, cara, vou precisar tirar o pé. A gente alinhou no início do ano, né? Porque o meu já tava rodando sozinho, o meu dia ali. Uhum. Segunda-feira, 8 da manhã. E o canal crescendo. E o canal crescendo e a gente tava com, sei lá, 3, 4 programas além do André. Tinha o programa das meninas, que era mãe de esporte. O programa de Ale, que falava mais de fitness voltado pra academia. Aí tinha outros documentários, tinha o do Lê Dornelas, que foi pro Patagon Man, que você fez. Só que cada um desses tinha o mesmo trabalho que teve com o Vini. E assim, cara, tava tomando... tempo. E, assim, aí vira uma empreitada a por si só. O trabalho, ela tem o tempo dela, não tem jeito, não consigo eliminar ali. Então, tudo isso é sábado, domingo e noite. E aí eu falei, meu, não dá, cara. Aí, você tem filhos? Não, na época eu não tinha, eu tava. Tinha bebê, tinha acabado de nascer. Falei, por isso, aí não dá. Não tem como. Alguma hora acorda a história. A gente vai voltar com os outros programas. Isso a gente tá sabendo, a gente tem uns ensaios. Não tô sabendo. Só pra saber sempre. Mas, Andrezão, cara, assim, como é que foi pra você essa evolução de filmar, cara? Sabe, de tipo, pô, primeiro cara, você liga a câmera aí, play e... Ou você... É assim, ó, os vídeos só acontecem se realmente for o que eu... tô fazendo, foi o meu dia. Se você falar pra mim, Andrezão, fala esse texto aqui. Eu vou demorar 2 horas pra falar. Agora, se eu puder pegar o texto e for realmente o que eu sou e o que eu vou fazer... Você não é um ator. Eu não sou, mano. Eu não sou o cara da câmera. Uhum. Tipo, eu não sou um cara mais extrovertido. Eu sou, tipo, nunca imaginei isso. Gosto de fazer um esporte. É, e assim, pô, começamos a gravar, o negócio realmente acontece... Pelo feedback, né? E a gente continua fazendo pelo feedback da galera. Eu falo, pô, se eu tô gravando o meu dia, tá? Tipo, eu sou exatamente o mesmo cara que eu apareço na câmera no meu dia a dia. Se eu tiver que mudar, vai me dar trabalho. E às vezes uma marca ou outra, às vezes fazer um trabalho e tal, às vezes me pedem. E eu sofro pra fazer, eu não sou o cara mais, que eu acho que é mais fácil pra fazer isso pra mim. Então, assim. E você, tipo, sei lá, no segundo, terceiro episódio é o... Não, já de hoje pra cá mudou bastante, assim, mudou bastante. Até porque, o esporte, né? Só que, cara, eu vou te falar uma coisa, isso é uma coisa que eu já percebi. Do esporte, mudou. Eu,
eu tô muito encaixado com o Vini também. Isso é uma coisa que, cara, a gente, se a gente for outro videomaker, acontece, beleza, a gente já teve, né, a gente já gravou com outros videomakers, mas a gente pegou uma sinergia muito grande, né? O Vini já sabe muito a essência da garagem, eu também. Então, assim, reuniões aí, né? Nesse começo. Então, flui muito, é muito rápido. A gente grava vídeo hoje, eu só consigo gravar os vídeos hoje da garagem sem falhar, porque é meu dia a dia e porque o Vini tá comigo ali. A gente sabe o que tem que fazer. Então, é tipo, papum, a gente grava o vídeo. E esse negócio de fazer o YouTube, fazer vídeo, vocês enxergam também que, sei lá, antes o Instagram tinha X e tal, mas os fãs eram, eles, assim, não eram tão intensos assim como hoje, assim, sei lá, porque eu vi já um pouco acontecer quando você vai pra prova e tal, do cara achar que ele te conhece, meu... Muito, porque ele te conhece, né? Ele conhece um pouco da tua família, conhece um pouco do teu dia a dia, então isso muda, né? Tipo, uma coisa era ser só o que você postava no Instagram, depois do YouTube... Sim, o cara se sente muito mais parte, né, da amizade, do ciclo de amizade. Isso é legal, só que às vezes eu não... Tipo, e eu tento responder também a maior parte das perguntas e a galera que me manda inbox no Instagram. E tem uns caras que, assim, eu continuo falando, porque, pô, queria uma conversa ali, o cara pergunta uma coisa, eu vou respondendo, vou dando uma dica aqui, outra ali. Só que a hora que eu vejo o cara pessoalmente, eu já falei com ele umas 10 vezes, só que eu não faço ideia quem é. Então isso acontece direto. É legal, tipo... É legal, mas às vezes me pega de surpresa. E você fica feliz, porque isso é essa estratégia desde o início, né? É, exato. É gerar esse vínculo mais forte do mas, consumidor. Cara, fiquei impressionado em Portugal. Portugal tinha uma galera de portugueses mesmo. Que legal. Os caras de lá, usando roupa da garagem, tava lá, tipo, o cara que... A gente tem de pedido pra exportar roupa de garagem pra Portugal, não é brincadeira. Galera gritando na prova, eu não esperava. Eu sabia que eu tinha uns seguidores portugueses, mas eu não imaginava que ia ter tanta gente assim. Muito legal, cara. Eu tinha falado com o André desde o início, seu objetivo principal, quando você pega os esportes endurance, as pessoas que praticam têm pouca visibilidade no Brasil, né? Você não sabe quem é o atleta de corrida, quem é o atleta de Ironman. As pessoas vão para torcer para o seu familiar ou para o seu amigo que está ali. Então, o que a gente conseguiu criar com o André foi ter um personagem, uma pessoa que ela está ali, você reconhece ela além do participante que você foi ali torcer. E essa para nós é a grande vitória, assim como a nossa estratégia para crescer o canal e a produção de conteúdo. E até uma coisa que a gente conversou, para como que isso você consegue também potencializar o profissional em si, né? Porque vocês trazem profissional pro canal, falam dele, do dia a dia do cara. Vocês fizeram ano passado com um cara de corrida, fizeram? Do Fredson. É, do Fredson. Sim. Então, esse ano também ele é trazer mais gente, né? Tô sabendo aí umas histórias e tal. Mas eu acho que é muito isso que você falou, né? Esporte é muito legal. Todas essas pessoas que a gente traz, depois elas entram em contato com a gente agradecendo e falando, meu, até hoje, o Fredson é um dos caras que, meu, até hoje ele manda mensagem e fala, mano, até hoje eu recebo coisa da garagem, porque... E eles não têm noção porque é muito isso, né? E tava até vendo uma live ontem do Vinhal com um menino que eu acho que faz crossfit também, que chama Gui, não sei das quantas. Malheiros. Pode ser. Ele fez 10th strongest man in the world. Uma ele coisa é forte, assim. Velho. É. Ele é forte, mano. O moleque é grande. E ele tá bom, mano. Tá arregaçando. E ele tava falando a diferença de trabalhar com marcas no Brasil versus fora. Marca no Brasil é muito mais o resultado comercial que o cara dá. Então, sei lá, o atleta profissional, ele precisa provar pro cara que ele vai conseguir vender. Então, ele precisa ser bom de Instagram, ele precisa repostar o cupom, ele precisa fazer não sei o que, não sei o que lá. Nos Estados Unidos já é diferente, ele tava falando que é um pouco como a gente tenta se portar aqui como marca, que é, cara, ganha a prova, treina, faz o que você tem que fazer como atleta, que o resto a gente se vira, a gente produz o conteúdo, a gente faz aqui. E é muito isso, né? Porque você vê que a marca, ela tá mais preocupada em justificar o investimento no esporte. São poucas essas marcas que nem a Red Bull, assim, que investem no esporte. Por investimento e não por algum retorno imediato financeiro. Ela sabe que o retorno é a longo prazo e é valor de marca. Mas o cara, normalmente, ele tem que justificar, sei lá, para uma marca nacional, por que ele está gastando aquele dinheiro do marketing em esporte. E se o cara não reverte cupom ali naquele mês seguinte, já fodeu. O cara não quer mais saber do atleta. Então tem um pouco dessa mentalidade que é difícil de se reverter também. Concordo 1000%. Mas isso é porque as pessoas não pensam
talvez, no, na criação do valor da marca. Ela está pensando no resultado imediato. Exato. Quando você pega as grandes empresas mais sérias, elas não fecham um atleta sem um plano por trás. Você não fecha um atleta com... Você não, Neymar. Vou fechar um contrato com o Neymar. Você não paga o Neymar e beleza, agora o Neymar é Z2. Você tem que ter todo um plano por trás que vai custar o dobro do contrato que você está pagando para fazer, dar visibilidade para que aquele atleta faça parte do pertence à marca. Pertence à marca. Tem indicação dos valores da marca e tudo que ele faz. E esse acho que é o maior erro no Brasil. As pessoas querem pagar o atleta para que ele faça o trabalho da empresa de marketing, sabe? Ah, isso aí. Então, a empresa precisa ter por trás um programa de marketing para cada um dos seus assets, seja ele um atleta, seja ele um evento, seja ele uma ativação, o que for. Aulas. Por quê? Tem que ter um porquê. Tem que ter um motivo. É, não. Você não coloca o atleta porque você quer que ele venda. Você coloca o atleta pelo que ele representa. Exato. E pelo que ele atrela de valor à marca. E aí você, com a sua estrutura, faz gerar venda através daquele valor de marca. É, e a Red Bull... É uma das excelências. Referência bruta. Referência total. Ela faz isso há muitos anos. Né? Outras empresas fazem também. Não, claro. Mas o grande ponto é a seriedade por trás. Assim, né? Você realmente tratar aquilo. Não, você não pode esperar que o atleta faça o seu programa de marketing. Uhum. O atleta pertence, é um dos assets que você tem. Né? Isso permite. Essa essência para o garagem permite que o garagem tenha outros personagens. E essa ideia que vocês tentaram, e aí agora talvez volte a isso. É isso, assim, o canal, ele é um canal de esportes. Ele, durante muito tempo, a maioria do tempo dele, a gente teve outros programas de outros esportes, de jiu-jitsu, que é um que a gente vai voltar com certeza. A gente gosta do esporte, a gente gosta dos valores do esporte, a gente. E ali sofre. Você do pratica? Mesmo... Não, o Andrezão praticou, pratiquei quando era muito novo. Muito pouco. Eu fiz mais boxe, mas enfim, fiz um pouquinho. Legal. Cara, artes marciais é demais, cara. Ensina muito. Ensina muito. E aí a gente quer ter isso presente. Só que devido a esse fato que a gente contou para vocês de tempo, comprometimento de tempo e tudo mais, a gente não é que a gente suspendeu, não é que a gente abandonou, a gente só suspendeu por um... Entendi. Você tá começando a sua saída da Red Bull. Nossa, spoiler mesmo. Pelo amor de Deus, gente. Tá. Mas eu tenho uma dúvida agora, assim. Eu acho que. Uma dúvida técnica. Como vocês filmam? Não, essa é Covini. Essa é Covini. Mas assim, a ideia de começar o canal foi essa essência de propagar o esporte, propagar uma vida saudável, essa foi o ponto, né? Não foi pela parte financeira. Imagina, até hoje não é. Esse é o meu ponto, e agora? Não é e não é nosso objetivo. Não é objetivo. Também. Fala, puta, eu quero ficar na Red Bull mais 15 anos lá, eu gosto da empresa, acho que ela me ajuda a ter o canal, ele equilibra um outro ponto, assim, sabe? Aliás, o canal só existe mais exatamente porque a gente não depende dele, nem pensa nisso. Porque se a gente pensasse, dependesse, a gente ia atropelar um monte de processo. A gente já conversou sobre isso. Tipo, se a gente tivesse que gerar resultado e dinheiro dali, talvez não seria tão prazeroso como é. Não, e você talvez não tivesse a paciência que você teve no começo também e de fazer o vídeo do jeito que vocês fazem. Imagina, se tivesse que depender... Cara, vai soltando vídeo, vai soltando, vai soltando. Ah, alguma hora um viraliza, alguma hora alguma coisa acontece. Exatamente. Sim. Mas a ideia do canal te respondendo, o que a gente quer mais mostrar? As pessoas normais podem fazer coisas incríveis. E esse que é através de disciplina e consistência. Isso é o que a gente quer mais mostrar ali. Quando a gente conta a história do André, você vai ver tudo ali amarrado. Um cara, tem um vídeo do André, primeiro dia que ele foi andar de bike. Vou testar como eu vou fazer isso. Eu fui com um corta-vento com um capuz, velho. Ninguém me mandou tirar o corta-vento com um capuz. Fazendo paraquedas. Só natação de paraquedas? Bike também. De paraquedas. Eu, meu primeiro treino de bike, eu fui sem camiseta e sem capacete na ciclo. Nossa. E aí, vamos, tá? Sem capacete. Nossa. Não tinha capacete. Quer aquele óculos está ali. Tá. Mas assim, hoje em dia, assim, o canal é monetizado. Vocês têm uma fonte de renda ali. Não sei. Do próprio YouTube. Tem basicamente três fontes: YouTube, os sponsors do canal. E venda de roupa. Né? Hoje é a maior parte da nossa rentabilidade. É da site. Do canal. É.
venda de roupa, mano. Com venda de roupa, velho. Me dá as roupas deles. Fazer um collab, Não, mas e aí, pera lá. Então vamos voltar às origens. Fomos do CrossFit, aí ficou. O canal ficou grande já com o CrossFit. Já tinha um público legal, mas acho que em números. Explodiu mesmo 30 com... mil. Quando... Na transição? 30, 30, ah, então já era grande. Já tinha uns 30 mil, vai. E aí você fez o switch pro triatlo. Não, mas fala dos... Eu tô muito interessado nessa mudança, cara. Por que que você te falou, vou começar no triatlo? Cara, assim, eu sempre tive a parada de querer fazer um Ironman, mas nunca planejei nada. Falei, vou fazer, talvez quando eu estiver velho, eu me preparo, faço Ironman. Mas porque... você sabia de Ironman por quê? Quem que te falou de Ironman? Pelo nome, pelo desafio, pela marca, por querer fazer. Assim, não, quem melhor? Não sabia de Ironman. É, existe isso. Quem é o melhor atleta? Existe isso? Ah, existe, não, mas... Mas é uma discussão que não tem pé nem cabeça. Um é muito mais pra força. Não dá pra comparar uma coisa com a outra. Quem é melhor atleta? Ayrton Senna ou Pelé? Tipo isso. Um esporte diferente, vai ter nada. Pelé jogou no Santos, é o melhor time do mundo. Mas então, desculpa, perdi a pergunta. Por quê? Por que a mudança? Você, cara, tinha vontade de fazer Ironman? Quero. Você também? O meu começou assim também. Eu já tinha essa ideia. O meu começou assim também. Aí na pandemia, meu aniversário. Não é verdade. Eu falei, vamos tomar um vinho em casa tal. Aí tomamos tal. Tava eu, Raíssa, André, a Nath e tal. Aí eu, antes era de dormir. Pandemia, e você já fazia triatlo ou não? Não, zero. Tava ninguém no CrossFit, mano. 110 quilos. Mas o Andrézão não? Não, ninguém perto de mim. 110? Não, eu cheguei a 105. 110? Ah, 105. Não, mesmo assim. Ah, eu peso 75 agora. Não, quanto que é? 71. Agora? Não, eu tô com 81. Cacete, bicho. Bom. Não, mas beleza. Aí tava lá, mano, ninguém. Nunca conheci ninguém do triatlo. Ninguém, zero. E aí, falei, Andrézão, vou fazer um Ironman. Antes dos caras embora. Falei, no meio da pandemia. Ele, mano, não viaja, velho. Você tá falando. Falei, não, mano, vou fazer um Ironman. Acho que chegou a hora. Não vai ter campeonato aqui, não vai ter Ironman lá. Eu preciso emagrecer, eu preciso treinar. Eu não sou de bebê, tinha tomado uns vinhos a mais ali. Mano, não viaja, velho. Dorme aí, depois a gente conversa. Eu falei, não, é sério. Antes de dormir, falei pra Raíssa. Dá o computador aí. É sério, eu sei que eu tô meio alterado aqui. Eu tomei umas. Mas, mano, eu vou fazer um Ironman. Aí ela, 21 que você tá isso? falando? 20. 20. O Theo tinha nascido já. O Theo era bebezinho. Cara, isso é um problema de filho. O meu também começou quando a minha filha nasceu. Essa coceira de fazer Ironman. Aí, mano, virei a chave. Foi daí pra frente. E aí no dia seguinte, 20, eu falei, tá, beleza. Quem é a única pessoa que eu conheço que já fez o Ironman, que eu sei? O Lê tinha feito um Ironman, sei lá, 5 anos atrás, mas tava parado. Não queria nem saber mais de Ironman, porque ele tinha caído de bike feio, tava com trauma. Liguei pra ele e falei, mano, seguinte, vou fazer o Ironman, preciso de ajuda. Como é que eu compro uma bike? Você vai fazer comigo. No dia seguinte? No dia seguinte de manhã eu liguei pra ele. Então não e foi promessa de bêbado. Aí a Jo lembra até hoje, que é a mulher dele, do lado dele xingando, falou, você não vai fazer, nem ferro. E aí foi, velho. E aí daí pra frente mulher foi. Tem pegando dica aqui e ali, um cara que me deu muita dica foi o Renan, Renanzinho, que é amigo do Lê. Agora ele é SMB, Z2. Tá felizão, tá ligado? Tá não, feliz. O time é patrocinado. Ele é do time. Do time. Do time do você Mauro. Você me tirou do time, né? Foi você que eu tirou. Eu te tirei. Sai, eu fui expulso do você time. Você quer? Fala a verdade pros telespectadores. Vai. E aí você começou na pandemia. Você é triatleta de pandemia, então. De pandemia. Rolo. Nossa. Rolo, velho. Mas pera, daí você fez inscrição logo em seguida, não? Não. Aí eu comecei. Falei, velho, vou começar. Tá a correr. Ah, então você não foi igual eu. Eu fui bêbado, comprei inscrição bêbado. Ah, não, eu também já não sei fui ter tão bike. Louco assim. É, eu tinha uma bike road, que aí depois foi o que aconteceu. Eu não sabia nem o que era a diferença de uma road pra uma TT, não, mas pra uma, você também não sabia tinha nada. Seu primo, vocês foram. Mas ele também não fazia. É que você chamou, assim, mas vocês foi juntos, os dois juntos. A comprou junto. A lesão foi sozinho. A gente comprou mano. Em três, tava os três bêbados. Eu, meu primo e um amigo meu. A gente comprou 70.3 do Rio. Aí a gente falou, não, vamos fazer esse aqui. Do Rio de... 2000 e... Ah, que você acabou fazendo... Teve antes do que não, eu fiz? Não, eu fiz antes de você. Foi teve 2019. Um ano antes. Ah, não. Você fez antes da pandemia. Sim, eu sou pré-pandemia. É que aí? Eu fiquei atleta... Ele fez um Ironman indoor decente na pandemia. Porque daí na pandemia eu tinha vendido empresa, eu tava meio ocioso na empresa e tal.
Aí fiquei em casa, a filha nasceu também, falei, vou fazer um Ironman, então comecei a treinar muito volume. Mas tem essa parada também, eu fiz tudo isso porque eu precisava me agarrar a alguma coisa, tipo de objetivo, porque eu sabia que no CrossFit já... Eu já tava de um jeito que, rolando o campeonato, tava legal, tava competindo e tal, mas sabe quando faltava alguma... O que eu sentia, que eu tinha conversado com a Raíssa na época, lembrei aqui, é que, pô, entrar na arena com a galera que eu competia já não me dava o mesmo tesão, a mesma vontade de ganhar daquela galera, tipo, de novo. Sabe assim, não que eu tinha ganhado muitas vezes, mas já não... E aí, mano, se você não quer muito, você não... É, mas é e igual eu não queria não também. Entrar pra... É, se você não quer muito... E aí eu falei, velho, aí comecei a pensar, e aí me veio esse estalo essa hora, e daí pra frente eu virei a chave, assim, eu nem pensava mais. Falei, mano, preciso perder peso, preciso fazer isso, fazer aquilo, fui ligando o ponto. Mas dá saudade do CrossFit, não? Mano, hoje em dia zero, assim. Foi muito legal, foi, porra, devo muito ao CrossFit, aprendi muito, foi muito legal mesmo, assim, foi uma época muito boa. Mas até olhando de fora, assim, hoje eu não tenho a menor saudade, mano. E porra, dou graças a Deus que eu tô no triatlo, assim, porque eu tô curtindo pra caramba, tô viajando, fazendo prova, tô curtindo demais, assim. Cara, assim, você tocou num ponto interessante, que, tipo, de querer muito, né, cara? E isso eu vejo muito, só, ah, me inscrevi pra Ironman e tal, fica, não, velho, você tem que querer demais, cara. Você vai sofrer muito, você vai... Se não quiser muito, você vai parar na prova. Muito, exato. Você vai parar. Ou no meio, você arrega antes, eu acho. É, para no ciclo. Porque você, assim... Normalmente, o legal de você ter a prova inscrita é que você fica com o cu na mão. É. Pelo menos a primeira, né? Sim. Você fala, cara, eu vou morrer. Você não sabe o que tem. Não, eu vou morrer. Tá vindo pela frente. Eu na minha primeira, tinha certeza que ia morrer, velho. Olha, eu tô assim, ó. Você tá assim? Cara, eu tinha certeza que ia morrer, velho. Ou na água, ou alguma hora eu ia morrer. Então, cara, você acorda e fala, cara, eu tenho que treinar, né? O cara passou um negócio lá de 60 de bike, depois corre mais 10. Não sei se eu consigo fazer isso, mas tem que treinar, vamos lá. E aí, cara, nesse meio do caminho, você vai começando a ter vários, né, processos de gostar, odiar o treino, brigar com a família, aí brigar no trabalho, aí melhora, aí você se acostuma um pouco, aí vai e tal. Assim. Tem uma hora que você fala, putz, isso aqui é a melhor coisa que tem, aí depois você fala que é a pior coisa que tem. Mas é um mas sabe, bem... Mas sabe uma parada que, mano, me faz acordar todo dia, e não é só a prova, eu tenho que ter as provas, mas eu sei o quanto eu posso ainda evoluir no triatlon e no esporte. Então, cara, eu sei que tem muito chão. Tem o ranking top 100 ali, tem quantos acima de 40 anos? Nossa, então, eu sei. Isso é o que me... No CrossFit não? Cara, no CrossFit não. No CrossFit eu estaria no Master. Machuca muito, que né? Já não é questão de machucar. Você não consegue competir com um moleque de 20 e poucos anos. Mano. É, né? A fibra muscular é outra. Não, não dá pra você competir, mano. O Master é Master. O Master, a hora que o top... Um ali, o cara que ganha todo ano. Se a hora que ele passa pro Master, ele não vai conseguir ganhar dos moleques. Não adianta. Não dá. É outra fita. É tipo você pegar a Olimpíadas. Tem uma certa idade pra cada esporte. Um ou outro ali que... O CrossFit é igual. E, mano, na hora que eu fiz... Eu não sabia disso. Mas hoje em dia, o que... Pô, é o maior tesão de saber que eu posso evoluir até meus 40, 40 e poucos anos. Então... Andrezão, e como fora é que foi, cara? É que ele é bem... Cara, mesma idade que eu, velho. Sempre boa, que... uma briga boa. Sempre tem que ir. Eu sempre perdi. Não, ele ganhou. Ah, eu ganhei no GP, ganhou mano. GP, ganhou e GP. Ele ficava na minha orelha, tô chegando. Na cada volta que a gente fazia, puta que pariu. Mas é ele que eu nem conheci ele direito. Ele, mano, vou te pegar na corrida. Vou te pegar na corrida, hein? Você mano, corre. Eu tava sofrendo muito naquela prova. Nossa. Vai, quando que é? Eu tô com trauma nessa prova. É porque a gente vai patrocinar o DC. Tenho trauma nessa prova. Tô escalado, Mas, Andrezão, e pro canal, cara? Pra você, assim, tipo, o André falou, cara, você é triatleta agora. É, você falou, mano, pedi a benção antes, né? Acho que eu fiz. Mas você falou, cara... Não, a gente sentou pra conversar. Cara, inicialmente, quando ele falou, porque foi muito no susto, foi realmente num dia, assim, que ele falou, você falou, meu, tá, mas é sério, aí no outro dia você vê que é sério, e aí você começa... Não, beleza, dá um brancozinho, né? Beleza, o que a gente vai fazer? Vou ter que começar tudo de novo. É, começar de sentar novo com o Vini e tudo. Aí sentei com o Vini, a gente construiu a narrativa de novo, da transição. Cara, conhecia muito. Eu lembro que você falava do Berga, assim. É, conheci por causa do Berga, trabalhava com o Berga. E a gente tinha uma relação muito forte com a MPR. E eu já conheci o Emerson, conhecia todo mundo. Tanto que eu comecei a treinar com o Emerson. Eu liguei pro Emerson e falei, cara, um amigo meu que vai começar e tal, ele... Você jogou puta balde de água fria em mim. Mano, você tem certeza?
que você vai fazer isso? Tratando é uma porra, velho. É, cara. É, cara. Mas não faz isso. Puta, esporte de caramba. Louco. Porra. Gostei de treinar com ele. Porra, tá muito bem. Ah, e aí, sei lá. Vamos... A gente começou a construir a narrativa, né? Tipo, beleza, mano. Assim, vamos ter que ser honesto. Período de transição. Aí tem tudo. É muito legal você ver lá, porque, cara, tem o dia zero. O cara foi correr a primeira vez, parecia um boi correndo assim, ó. Tem isso, tem esse vídeo. Eu tenho um vídeo no celular que eu peguei com o Lê. Falei, Lê, que dia é hoje? Minha primeira corrida pro Ironman, mano, eu tô com uma... Os caras me deixaram, se me deixaram, deixei uma barba, velho. Quando meu filho nasceu, eu deixei a barba. Nunca deixei, fiquei vários buracos, eu parecia um mendigo, sei Neandertal. Lá. Então, aí a gente foi contando a transição. Aí a gente fechou em temporadas, conta a transição, aí beleza, passou... Fechou a temporada, começa agora a contar a história de provas. Então, tem a minha primeira prova de triatlon, minha primeira não sei o quê. É bom contando... que tem mais histórias a partir do esporte novo. Até o dia que chegou no nosso primeiro documentário de triatlon, foi chamava O Meu Primeiro Ironman, o nome do documentário. Foi o primeiro Ironman que ele fez lá de Cozumel, e aí depois seguiu. Mas a gente teve que mudar a narrativa inteira, né? Assistir, é legal. Mas eu lembro quando eles vão falou, mano, se você realmente quiser fazer e for até o final, tem tudo pra ser positivo essa sua virada pra você, pro canal, como atleta. Você falou da essência do canal, né? Não é. Você agora, foi pra Cozumel também? Se você não for pra, se você for pra ver se você vai querer, acho melhor você não ir. Eu vou em todos, então. E você curtiu? Como espectador e tal? Não, aí eu voltei de lá, comprei a porra da bike. Agora eu vou fazer também. Esse negócio é muito louco. Só que aí eu fiquei, sei lá, minha filha nasceu, e aí pegou um período ali um pouco mais difícil, então comecei a treinar mesmo 6 meses. Mas. Vai ter o seu documentário? Ah, não, acho que não é. Você podia apertar, né? Você podia apertar. A gente já apertou, tem que. Ah, ter. Com certeza a gente vai passar ali, o Andrezão vai fazer também a prova lá de Floripa. Ele mandou a inscrição dele, eu nem respondi, já mandei a minha de volta. Tem que fazer. Vai ser esse ano a de Floripa? Vai ser a de Floripa. Mas assim, tô indo pra chegar. Sem esquioso. Não, pelo amor de Deus. Full acho que eu nunca vou fazer. Não, cara. Que? Vai, não, vai mano, fazer. Que? Full não dá, velho. Tem que fazer uma vez. É. Né? Tem que fazer. Não. Ah, a gente vai até em Boston. Vai até em Boston. É no dia seguinte. Maratona, né? Você vai fazer também? Maratona, vamos. A gente vai estar pegou isso no Ironman? Não, a gente pegou. Acho que não dá, o Ironman não dá isso. Falou que dá. Falou pra mim que dá. Ah, é? É só você comprovar que tem a distância. A gente pegou no Rio. A gente fez Maratona do Rio 2021. Ah, eu lembro, eu vi que vocês postaram. 21 teve prova. Final de 21. Aí, vamos lá, eu e o Vitor só. É, o João ia junto pra pôr animal, hein? Mais. Qual que é o tempo pra pegar? Depende da idade, mas normalmente é abaixo de 3 horas. É, o meu era 3 horas. A gente fez 2 horas 52 a gente fez. Óbvio, mano. Nossa. Foi paulado. Tá. É, André, cara, e agora você não vai trocar de esporte, não? Não. Agora já. Não, e até por isso, porque eu sei que eu tenho um caminho pra evoluir, saca? É isso que me dá o tesão de treinar todo dia, assim, porque eu sei e eu vejo essa evolução. Óbvio, ela vai ficar cada vez menor aí, foi muito grande no começo, mas assim, eu sei que meu corpo aguenta até meus 40 e poucos anos, então tá. Isso é uma coisa que me deixa feliz. Eu confesso pra você, eu não tenho... Cara, sou apaixonado pelo triatlo. Nunca tive isso. E não tenho hoje em dia. Não sou um cara, nossa, amo nadar, amo pedalar, amo correr. Eu gosto do desafio e eu sei que eu posso evoluir. Então é isso que me motiva todo dia. Mas você curte? Eu curto. Não, curto. Curto fazer uns treinos longos. Pô, fico ansioso. Cara, amanhã eu tenho 7 horas de treino. Fico ansioso no dia seguinte. Prepara. Eu acho legal pra caramba. Prepara a bike, faz a conta da alimentação, põe na geladeira. Tá, vou sair tal hora, dorme cedo, acorda cedo. Então isso... Essa rotina toda eu curto e, óbvio, só consigo gostar de tudo isso porque a Raíssa, né, a galera que tá do meu lado, no meu dia a dia, também consigo administrar essas coisas. Porque se ela não tiver de cara feia, se ela tiver de cara feia ali todo dia, você também não vou curtir, não vou treinar, não vou fazer nada. Uma pergunta. Então, o Victor, a Tati corta aí. Corta mesmo. Não, mas depende também. É que agora tá com a recém-nascida. O triatlon, ele tem uma particularidade... Eu acho que deve ter o CrossFit também, que é meio nichado, mas ele é meio uma bolinha, assim, né? Uhum. Eu, assim, pelo menos da minha perspectiva, imagino você até um pouco mais por ter mais holofotes em você, mas conforme você vai melhorando no esporte, você começa a encostar nessas bolinhas. Uhum.
Você sentiu um pouco isso aí, de uns caras falarem, pô, esse youtuber aí, não sei o que, não sei o que lá. Cara, eu senti muito isso. Sente ainda? Assim, sinto um pouquinho, mas eu tento não focar muito nisso, assim, mas eu sinto. Mas é impressionante, cara, como você falou dos mundos, né? São mundos completamente diferentes. Hoje em dia, eu tenho uma percepção muito diferente disso, porque antes, quando eu saí do CrossFit, eu percebi que, cara, eu vivia um mundo em que eu achava que era, tipo, era aquilo. Tudo aqui, nossa, é. Aí hoje em dia eu saí, eu vejo aquilo de fora, eu falo, mano, beleza, eu tô aqui, mas eu tô muito mais pé no chão aqui hoje porque eu sei que eu tava ali e eu tava cego. Isso aqui é uma cego. Bolha, né? É, que isso aqui é uma bolha. Pô, o cara aqui do outro lado do meu lado, que nem sabe o que é também. Então, assim, calma, né? Tipo, mas antes eu ficava, até por ser mais novo também, tava ali. E, pô, no CrossFit, eu acho que é um pouco diferente. Eu acho não, é diferente do Ironman. Se você tem uma facilidade em alguma coisa, você consegue crescer muito, se destacar, às vezes, muito mais fácil e rápido. Até por ser um esporte bem mais novo do que o Ironman. Então, eu evoluí no CrossFit muito rápido. E o Ironman... Qual que era o seu... Cardio. Seu poder especial. Cardio, que é tipo, vai, vamos dizer, 60%. Se você é bom no cardio, você tem 60%, 70% de chance de ir melhor do que um cara que é só bom na força. O cara que é só bom na força, ele não vai muito pra frente no CrossFit. É, agora, o cara que é bom na força e cardio, ele consegue unir as duas coisas. Eu nunca fui um cara muito forte. De levantar peso, muito peso, fazer o snatch pesado, nada. Mas eu conseguia segurar a bucha no cardio. Então, eu consegui me destacar rápido. E aí falando do... Então, eu cresci muito rápido. Tinha os holofotes muito rápidos em cima de mim. Mó galera em cima de mim, enfim... Então, hoje em dia, no triatlo, eu tô muito mais pé no chão. Não que eu evolui muito ainda, nem nada, mas assim, por conta disso que aconteceu no CrossFit. Sim. Não, mas tem muito isso de bolha, né? Porque às vezes você fica bitolado, sei lá, Kona, quer pegar vaga, não sei o quê. Aí seu mundo vira aquilo, aí você chega lá, caramba. Então, mas é isso, cara, é uma bolha. Sim. Você vira a esquina aqui, o cara conhece o Neymar, ele não faz ideia que é, quem que é Frodeno. Quem que é... Blumenfeld. Mas porque se eu tivesse no triatlo só por conta de Kona, eu acho que eu já teria parado. Sim. Teria feito talvez um ano forte de me matar e aí, puta, não deu certo, vou parar. Ou peguei, faço a prova e paro. Uhum. Mas não é isso. Eu quero ir, meu objetivo vai ser, acho que vai ser sempre esse. Mas se for só esse, acho que tem que curtir. Cara, tem um empresário que chama Gary Vee, que ele tem uma coisa muito legal que ele sempre fala. Meu sonho é comprar o meu time de futebol de infância. Só que eu não quero conseguir comprar. Ele é só meu sonho, assim, porque eu preciso ter sempre um negócio que eu tô perseguindo, assim, né? Que é a ideia do always chasing, que a gente fala aqui também. Porque, cara, eu preciso ter uma coisa que eu tô perseguindo. Não necessariamente, eu nem sei se eu quero conseguir pegar. Porque uma vez que eu pegar, tipo, porra, e aí, agora eu cheguei agora, aqui, caralho, agora acabou a graça. Mas o legal do Ironman também é esse de você... Cara, quantas provas, quantos lugares, quantos percursos. Isso é muito legal, Ironman. Foi o que eu senti em Kona. Puta, Kona é demais. Cara, mas agora eu tenho outros provas que eu quero fazer, cara. Tipo, tem várias outras muito mais legais. Isso é muito legal, cara. Me criou, é muito legal. E, cara, assim, nessa diferença, ainda nessa linha de diferença dos esportes, as diferenças de treino e de percepção e mudança. Como é que é isso, cara? Quais são as diferenças principais, cara? Cara, completamente diferente, cara. O CrossFit eu tava sempre com o coração na boca. Ou fazendo força. Ou tipo, puta, treino de força. É, sempre intensidade. Musculação mesmo. Não, musculação, cara. Uhum. Você precisa ser forte. Só que você também tem que achar um meio termo ali. Não dá pra você querer ser o cara mais forte do mundo e você não vai andar no cardio. Uhum. Então tem um... E cada um tem o seu. Porque o cara tem um biotipo diferente do outro. Então, e no triatlon, mano, esquece. Quanto mais leve e forte também, vai, você tem que aguentar, mas você tem que estar muito leve. Muito leve. Como é que você faz para ficar muito leve, forte, aguentar muito tempo? É, eu não consigo ficar leve. Horas de treino são parecidas? Não, cara, não. Assim, 3 horas por dia dá para treinar no CrossFit, mas... Se você treinar, eu sempre fui um cara que, comparado com a galera que eu competia, treinava menos. Uhum. Muito por conta do trabalho e tal, mas, como eu falei, eu tinha uma facilidade no cardio. Então, eu treinava menos e conseguia competir com os caras. Eu perdia nas provas de peso e ia sempre bem nas provas de cardio, que era 80% dos campeonatos. Mas hoje que você manja de Training Peaks, cara, dava quantas horas? Dava quantas horas de treino, você imagina, por semana, né? É porque o que muda muito no triatlo é o final de semana. É. O treino de sábado, 7 horas. É, se não tivesse esse treino, seria muito parecido. É, dois períodos, mas
completamente diferente, né? Mais uma vez, era força e, mano, coração na boca. É, um tem um negócio de peso, vezes, né? O outro é o contrário, você tem que ficar mais pesado. Não quanto mais pesado, melhor. Não quanto mais pesado, melhor, mas você tem que estar forte. Tem que estar forte. Hoje em dia, o CrossFit está indo muito pro lance do cardio. Então, você vê que a galera está mais... Pô, tem natação no CrossFit. Né? Sempre teve, é. Ah, eu nadei lá em Miami porque eu pareci... Nossa, velho. E corrida, o máximo teve 7 km, mas sempre carregando saco de areia nas costas, e joga o saco, e corre 100, aí vai nada, sai do mar, carrega o saco. Cara, eu chamo de gincana, velho. Os caras ficam loucos, velho. Lá na Olimpo tem muita gente de CrossFit, né, cara? Lá na clínica tem bastante. Aí eu até falo pro seu terapeuta, cara, tem que falar baixo aqui, senão eu vou apanhar bruto. Mas é uma gincana, né, cara? Não, pega o saco dali, leva pra lá. Levanta a tora, pula na corda. Planta bananeira. Sobe. Não, mas tem uma parada assim, você pode sentir falta e tal. Eu não sinto falta dos treinos nem nada, mas uma coisa que eu curto e que eu sei que eu vou ter sempre ali na minha garagem ou em algum canto na minha casa e tal, um cantinho pra eu futuramente, sei lá, depois dos meus 40 e poucos, aí se eu seguir esse caminho mesmo de continuar fazendo Ironman, eu quero ter meu canto pra fazer, poder fazer um odd, você cria, porra, poder criar diferentes corda, argola, é legal pra caramba. Sim. Você aprender várias modalidades, ginástica com cardio, eu curto um pouco de eu poder montar meu treino ali e, sabe, vai fluindo, assim, é legal pra caramba, é uma coisa que eu vou, com certeza, futuramente eu vou ter isso também. E assim, cara, outro ponto que eu acho que dá até da relação de vocês, a minha impressão, e queria ver se eu estou no caminho certo, é que, cara, assim, o equilíbrio mental é fundamental, e eu acho que esse equilíbrio vem muito da relação de vocês, assim, não sei, eu tenho a impressão que, pô, André, tem um caminho ali de, pô, vocês conversarem e se ajudarem nesse ponto, né, bilateral. Sim, até a relação, né, cara, de... Não, esse sempre. É o ponto, é isso? Não, Andrezão me ajuda muito. A gente sempre estudou esse lado mental forte, assim. Tanto eu quanto o André, por gostar naturalmente. Então, surgiram, sei lá, o Wim Hof na nossa vida. Banheira de gelo. A gente sempre gostou dessa parte de meditação e tudo mais. Isso ajuda muito no equilíbrio, até mesmo na relação de sociedade mesmo, né? Estamos empresas, esses dois aqui sabem que nem sempre são flores. Mas a gente, puta, aprendeu muito cedo a entender que isso pode ajudar a gente não só no esporte, mas na nossa vida pessoal e na parte de sociedade também. Sim, cara, inclusive eu até falei, comentei com você, acho que eu fui para um retiro agora. Você falou no canal. Dá um episódio só disso. Mas é de meditação, do que é? É que o nome é retiro, mas assim, o negócio foi pauleira. Começava às 6 da manhã, acabava 8 da noite. Cacete. Era meditação e o cara, ele é neurocientista, então ele explicava o que acontece com o seu corpo. Sim. Mano, muito legal, cara. Muito assim, uma parada muito forte mesmo. Eu acho que quanto mais autoconhecimento, mais controle você tem sobre as emoções, sobre por que você tá passando por aquilo, mais fácil as coisas ficam. Uhum. A gente perguntou pro Blumenfeld lá em Cozumel, a gente arrumou uma entrevista com ele rápido. Que legal. A gente perguntou pra ele quantos por cento é mental, ele falou 50. A gente perguntou pra campeã feminina, que é a Sara, que ganhou lá, não lembro o sobrenome dela, ela falou 90%. Nossa. Ela falou assim, cara, preparado, todo mundo tá. Todo mundo da elite tá. E quando você pega os top 10, tá todo mundo mais ou menos ali no mesmo nível. O que vai mudar o mental? Palavras dela. Então, é importante, vai? Tipo, é crucial. Eu acho que ir para a vida como um todo, né? Até, sei lá, precisa reinventar, precisa fazer... Isso até é um assunto que a gente não tocou, que, né, ia tentar puxar pelo negócio das bolhas, né? Que tem gente que às vezes olha e sabe, sei lá, ou escutou a história do André, do CrossFit e tal, não sei o que, aquela história lá do doping, que, né, a gente sabe já um pouco mais porque você contou para a gente, mas... que te ajuda a passar por momentos assim também. Cara, foi uma barra muito grande que, assim, até comentando rápido o que aconteceu, eu nunca tive nenhuma lesão, nem no triatlo, nem no CrossFit, graças a Deus, mas participei de um evento em que, pô, meu treinador na época falou, cara, você não vai fazer nada nesse evento de demonstração, não sei o quê. Fui fazer o pistol, sabe qual que é o pistol? Sim, de uma perna só. Movimento com uma perna só. Cara, eu senti como se alguém tivesse encostado na minha coxa, assim. Falei,
deu ruim. Porque tinha que fazer rápido, na frente, assim. Não foi uma lesão total, foi uma lesão parcial. Eu tava há um mês desse campeonato. Lesão que muscular, o... muscular, cara, não lembro exatamente agora qual era, mas eu senti, cara, foi nítido, assim, eu nunca senti nada parecido. Parecia que alguém tinha encostado em mim. E aí fui no médico e tal, e foi um mês antes desse campeonato que o Andrezão tava comentando no começo do... Que era o campeonato mais importante, já tava ansioso, já tava pronto pro campeonato. E aí, cara, negligência minha, do médico que eu fui, fiz uma infiltração, tomei as coisas que ele mandou tomar, fui pro campeonato, como eu falei, ninguém tinha pego pódio até então, nem perto disso, o cara tinha pego 14º, eu peguei 3º, fiz o teste, beleza, depois de um tempo... Chega um e-mail para mim, o lance do CrossFit, que né, deixa a galera mais indignada, pelo menos naquela época, hoje deve ter evoluído, nem sei, nem estou acompanhando mais essa parte muito bem. Um cara atrás do computador me mandou um e-mail, simplesmente com uma punição, falou, ó, você teve uma punição, tal, sei o quê, e é isso. Tipo, não, é, não tem um órgão, não tem uma UADA, não tem a ABCD, não tem nada que você... Não foi pela UADA? Não tem, não, não tem. É um cara que foi um laboratório. A coleta não foi da ABCD? Não existe ABCD vinculada com eles. E aí. Assim, não é. É uma marca, é um cara que tava mandando e-mail, respondia do jeito que ele queria. É. Que a marca é dele e ele faz como ele quer. E aí, cara, aí vocês imaginam que eu passei. E aí, assim, na época eu não consegui entender, Andrézão me ajudou muito nessa época. Tipo, psicologicamente e tal, foi uma época difícil pra mim. Já existiu o canal. A gente já... Não, o canal não, mas a gente já era amigo, tá. E assim... E você recebeu e-mail, você foi punido por X anos? 4 não? anos. E, cara, assim, uma parada muito amadora. E aí eu fui atrás, né? Comecei, pô, não sabia o que fazer. Eu não conseguia entender porque aquilo tava acontecendo comigo, porque eu tava, assim, no ápice. Tudo acontecendo na minha vida, um monte de coisa. E assim, eu sempre levei... o esporte junto com o trabalho, família, como os pilares ali, e eu tinha muito medo de um desbalancear, porque eu sabia que ia desbalancear tudo. Uhum. Então, na época, eu comecei a ficar muito assustado, não só por conta do esporte, mas porque eu sabia que ia pegar ia em tudo. Ia atrapalhar tudo. E aí, eu sentava com a Raíssa e eu não conseguia entender. Aí, eu nunca esqueço, ela falava, meu, uma hora você vai entender, uma hora vai ficar claro por que tudo isso está acontecendo. Óbvio que não nessa calma que eu tô falando aqui, sim, mas assim, aí beleza, aí foi passando um tempo e tal. Desculpa. É, mas que substância que eles te... Cara, tem um monte de coisa que saiu lá, saiu o corticoide, saiu algumas outras coisas lá, coisa que eu nem sei te falar nome, mas enfim... Era desse anti-inflamatório, né? Era coisa que era proibida, foi negligência minha, do médico, inclusive teve problema até hoje de processo e tal, mas aí eu fui atrás de um advogado que só trabalha com isso, inclusive um cara muito bom, só trabalha com atleta olímpico e tal, ele resolveu pegar meu caso, porque assim... É uma fortuna, né? Isso aí. Eu conversei com ele resolveu entrar comigo nessa, porque ele falou, cara, isso é muito amador, você vai ganhar esse processo, não é possível. Só que sempre dava na parede de que era uma marca, de que não tinha. Ele fazia o que ele queria. Os caras faziam o que queriam. E aí, tipo, não tinha muito. Não tinha muita resposta, não tinha muito, tipo. Retorno. Depois de sei lá quanto tempo. Não, teve. Aí a gente meio que. Aí com o advogado a gente foi. Só que assim, aí chegou num ponto. Que, cara, não dava mais. Os caras, tipo assim, não tinham o que fazer. E o advogado falou, cara, você assinou um papel, na hora que você faz a inscrição do campeonato, que você tá indo para um campeonato que é de uma marca e beleza. E aí, cara, eu fui fazendo... Aí o que aconteceu? Eu fiz a minha transição de esportes. Mas você podia competir com outro? Não. Tem, ou só tem não, essa aí eu marca. Competia no Brasil. Eu continuei competindo, acho que mais 1-2 anos no Brasil. Participava do Campeonato Brasileiro... Participava por aqui, beleza, só não podia pro CrossFit Games, que é da marca. Nem do Regionais, que era aquele campeonato. Aí, o que aconteceu? Depois, quando eu fui fazer minha transição, eu falei, cara, vai que né, dá um problema. Quem que é o órgão que regulamenta o Ironman? É o ADA, é a ABCD? Beleza, então vamos lá, volta com o advogado, não, vamos falar com ele de novo. Disso. Não, aí eu fiz todo o processo de novo. E ainda falei com eles, cara, será que eu, porra, de novo esse estresse, gasto essa grana e tal, porque eu tô fazendo essa transição. E, pô, emocionalmente pra mim foi foda pra caramba, tem que mexer nisso de novo. Aí, beleza. Vamos lá. Aí, cara, óbvio, a UADA foi super dura, o cara falou, ó, espero nunca mais te ver aqui, mas, cara, tá liberado, você pode, inclusive, competir judô nas Olimpíadas, se você quiser. Porque você tá com uma liberação, só que eu espero nunca mais te ver aqui, tchau, obrigado. Isso antes... do meu primeiro Ironman. Eu tava com a minha liberação. 19, 20,
Não, quando eu fiz minha transição, eu fui e comecei a treinar, falei, cara, eu não vou para o México. Fantasma, eu não vou pro México, vida. Vai que, sei lá, vai que tem alguém que denuncia alguma coisa que, eu não sei se vocês sabem, mas teve um monte de denúncia no Armei Brasil. Se eu não tivesse a liberação da UADA para mostrar pro... Então, isso é uma coisa que me, assim, me chateia um pouco do esporte, especificamente do nosso, assim. E que a gente já fala entre, mais entre nós aqui. Ah, a gente já falou várias vezes aqui. Né? Falou já? Ah, de... Mas de tipo assim, é, fulaninho, não é nem você, mas é fulaninho tá aí, começando a melhorar, começando a ir bem. Primeira coisa que a turma que meio que sabe quem é e conhece, fala, ah, ele tá tomando não sei o quê. Eu, que tenho um pouco mais de braço, sai uma foto minha nadando com o Paulo, o que, que a galera comenta? Ah, o que o Victor toma? Ah, eu quero passar nesse médico aí. É um esporte, especificamente, acho que o triatlo, não sei, o crossfit, mas é um esporte que é muito egocêntrico, que tem muita gente que faz, né, por... Acho que não é nem o cara que ama o esporte, sim, ou que ama aquilo, mas que gosta daquilo, né, pelo que você faz, pelo que a gente faz. Mas é o que faz meio que para ter o selinho do Iron Man, o que faz meio que para mostrar que fez, ou às vezes, tipo... Tem até a turma. Tem uma galera que tá doente com isso. Que nem completa a natação e que pega medalha. Tem uma galera que tá doente com isso. Você vê que o cara, ele é totalmente contra, mas ele tá alimentando tanto um assunto que ele acaba, tipo, ele fica doente por isso, cara. Tipo, assim, tem um monte de gente na internet, assim. Um monte. O maior problema, Vitor, assim, se a gente. Eu fico pensando, você falou agora, eu fiquei pensando nisso. Se a gente ouve. Cara, imagina o André. Não, cara, ama, mas assim, eu tô tão caramba, tranquilo com esse assunto comigo, tá mesmo, ótimo, que assim, hoje em dia, eu sentei até com a Raíssa esses dias pra falar, que eu falei, cara, eu acho que foi uma das melhores coisas que aconteceu comigo até hoje, tipo, porque eu não estaria aqui, eu não conheceria vocês, eu não teria viajado tanto que eu viajei, não estaria com o tesão que eu tô treinando hoje, então assim... Ah, tudo... Eu acho que sim. Pode... Essa hora que ela falava lá atrás, realmente, tipo... O caminho essa hora também, que é aquela parte que você tocou de ajuda, de a gente gostar desse lado mental, ajuda muito. É isso. A gente tenta ficar fora dessa discussão, assim, sabe? Não tem gente falando, muitas vezes não, a gente... Não, e olhar pelo que é. Não, e às vezes a gente nem sabe que a pessoa tá falando, porque a gente realmente não presta atenção. Então... É não alimentar muito. É isso, tipo, cara. Tem gente que é contra, mas fica alimentando esse assunto. Então, acho que isso foi... O André me ligou e falou, cara, tem uma galera ligando no Iron Man. Falei, cara, você tem a liberação? Tem. Então, acabou. Acabou, sacou? O que eu achei legal, assim, ouvindo essa história aqui, é que, cara, assim, foi a primeira coisa que você falou, cara, assim, negligência minha, aconteceu, pagou e, assim, cara, assim, não só pagou a questão do tempo, né, de... Do crossfit. Pagou muito mais emocionalmente. Cara, imagina. Assim, uma coisa é agora, você já tá cascudo com isso, já puta. Sabe? Tô tranquilo, já. Exato. Né? Você sabe que isso não é quem você é, enfim, você já passou por esse processo de amadurecimento e de realização. Agora, na época, eu fico imaginando, porra, que isso. Assim, especialmente porque, sei lá, eu olhando pra, como se fosse algo que acontecesse comigo. O esporte representa muito a tua vida ali. Cara, eu nunca vivi do esporte financeiramente, nem nada, mas eu sempre dediquei muito mais ao esporte do que qualquer outra coisa, outro trabalho que eu tive na minha vida. Eu só consegui dedicar o que eu dediquei no trabalho muitas épocas por conta do esporte estar ali junto comigo, me jogando pra cima. Área comercial, sempre trabalhei na área comercial, então o esporte sempre anda junto. Então o meu maior medo na época, que eu até conversava com o Andrezão direto, era, mano, desestruturar tudo, isso respingar no meu trabalho e aí sim o negócio ia ficar feio, mas aí entra o lado mental. Eu concentrar e conseguir. Você fica deprê com isso... Não, para de fazer esporte. Vai pra todo lado. Caralho, é comercial. Como é que você chega benzão na frente do cliente? Com a esposa também. Com a minha esposa, com tudo. E assim, essa questão de você estar com a mente livre e tranquila, atualmente é isso. Cara, assim, cara. É isso. Você e foi tá que eu falei. Com a consciência limpa no sentido, cara, quiser testar, é isso. E foi isso que eu falei no Ironman na época que eles me denunciaram. O Ironman fez o papel dele lá de falar que talvez eu não pudesse fazer a prova e tal, mas eu mostrei a liberação e falei, cara, beleza, tô aqui. Vocês estão aqui, a prova é amanhã. Vamos fazer o exame agora, já deixa aí. Só que aí não vão falar que não precisava, tal, tava com liberação, beleza. Então, tô super tranquilo. Isso fica até pra um próximo... A gente puxa, falou de puxar pra um próximo episódio, da gente até... É, a gente pode marcar um pra falar mais sobre isso. Mas é... Mas era mais pra falar do lado mental. Nessa mesa estamos compactando
de não usar drogas e... Não, cara, você vai ficar batendo nessa tecla sempre. Ninguém aqui, caceta. Ninguém é a favor. Pra ser natural, maluco. Mano, pô, eu juro que eu vou na nutricionista lá. Eu emagreço tudo, mas eu não perco. Tipo, agora eu perdi mais, porque eu tô até mais desidratado, chupado. Toda vez que eu... Mas, mano, eu perdia todas as medidas. Meu braço eu não perdia. Perdi agora há pouco tempo, mas é difícil, cara. Eu não perco o braço. Eu passo na Cício. Aí resolve o problema dos caras, ao contrário. Mas eu passo na Cício. Eu já te falei isso. Ela falou, não tem pra que se perder braço, não se repara com essa noia. Eu falei, putz, eu peso 72 quilos, eu não abaixo. Posso fazer a dieta que for, ele não abaixa. Então, você precisa tirar a proteína da vida. Um exercício de braço. Só que eu fico doente se eu faço esse regime assim. Fico doente. Fico doente. Os dois são meus pacientes, os dois sofrem com... Você não me ajuda. O Paulo sabe, né? Me passou anemia desde que eu fui pro triatlo. Ficando passando essas coisas que não prestam. A sucrinha lá. Qual que é a outra? Homeopatia. Passou o pai de santo. Apesar que é bom a homeopatia. O cara não cura minhas gripes. Acende um Paulo Santos todo dia de manhã. Paulo Santo aí, tá vendo? É? Funciona? Sei. Você sabe o que é Paulo Santo? Sei lá, velho. Porra, Paulo Santos. É um incenso. Taça, né? incenso. É uma árvore que se acende, é um incenso. Você não sabe nada, né? Não, velho. Ia falar outra merda aqui, ia falar chá de outra coisa. Bom, o que mais? É isso? Ah, cara, acho que é isso por hoje, né? Você tem mais algum assunto que você gostaria de puxar? Cara, qual que é a próxima prova? Exato, eu tenho duas perguntas. Ontem nós já sabemos que é Floripa. E vai sair um documentário 70.3 do Onken Floripa. Os próximos gigante. Passos do canal. O que vocês puderem falar. Qual a ideia de evolução do canal? Cara, continua o André com o programa dele, você não natural. Não, nem posso, né? Como é que ele demite o dono? Vocês são sócios? Tem uma empresa? 50-50. Ah. Da hora. Aí, irmão, 50-50. Vou te cobrar o que eu botei aqui também. Vou te cobrar o que eu botei aqui também. E aí eu acho que a gente tem uma ideia inicial agora de abrir um lado mais voltado para running. Então, isso a gente já está desenhando com o nosso querido amigo Vitor aqui. Então, a gente deve abrir um lado mais voltado para running logo no início do ano. A gente está também desenhando um novo formato de não um podcast, mas de uma maneira um pouco diferente, e também entender como explorar mais a vida dos atletas, de alguns atletas. Um conceito novo que a gente está desenhando, junto com o Vini, com outras pessoas, sobre ter um videocast um pouco diferente, assim, um pouco mais elaborado e tudo mais. Então, com certeza, acho que são esses os dois crescimentos do canal para esse ano. E documentário da Finlândia, que está vindo junto com a Polar. A gente tá indo todo mundo para... Tô tentando arranjar um espaço lá com ele. Ah, então vai sair no documentário. Vamos lá com a gente, vai ficar. Eu vi não. Vocês bateram 100 mil. Mas o André falou que eu só posso ir se eu não ganhar dele na prova. Pô, por favor, se a gente não vai gravar, corta o Vitor. Cara, vocês bateram 100 mil, a gente tem quantos, Z2? Mais de mil e pouco? O quê? Inscritos? No canal? É. Acho que é um pouco mais de um pouco mais de mil. Deve ter 5 mil. A gente tá com 105 aí. Batemos 100. É o que você fala, o YouTube é difícil, né? Trabalho de formiguinha, cara. Muito trabalho de formiguinha, cara. Não difícil. Tem aquele negócio, alguém te posta. E viralizou e tudo. Mas quem tá lá, é isso que a gente falou. O cara, tipo, é fãzaço, assim, né? Você pega o tempo médio do nosso canal hoje é muito alto. Você mostrou, né? Tá batendo 6,5. Então imagina que a média da pessoa que clica. Para isso com o Instagram. 3 segundos. Meio, 6 horas. 6 minutos e 5 segundos de tempo médio de assistir de vídeo. Deus, então, você imagina que tem um monte de gente que assiste 30 segundos, um minuto. O tempo que você tem a galera que assiste 10 minutos. Tem muito completamente tempo. Diferente. E assim, cara... Ele tá perguntando isso aí também porque ele tá agora no paralelo fazendo dele aqui. Paralelo? Faz a sua propaganda aí. Não, cara. Vai. Todo mundo que assiste aqui já é meu inscrito. Ah, tá bom. O meu tráfego é do meu doc pro meu Z2. Obrigado. André, mas assim, você, cara, eu enxerguei, e você me fala isso,
Tipo, antes você ficava nessa essência de ficar, ó, isso aqui vai, isso aqui não vai. Agora você passou para um âmbito de ideias, né? Você discute ideias e não mais... Ah, uma coisa ou outra, a gente fala, mano, melhor mandar para um... Quando é documentário, eu tô lá. Então, por exemplo, Finlândia, eu tô indo com eles. Claro. Também não podia perder. Finlândia, Cozumel. Cozumel. A gente deve fazer um da... A gente fez um documentário muito legal da Amazônia logo no primeiro trimestre do canal. E ele foi sensacional, só que muito pouca gente viu, porque tinha nem 1000 inscritos na época. Então hoje a gente vai refazer um documentário da Amazônia. Mas isso foi demais, cara. Foi no meio da mata. O objetivo era a gente estava tentando descobrir os alimentos mais puros do planeta. Que da hora. Então a gente foi atrás da espirulina, como ela era produzida lá. Que louco. A gente foi atrás do óleo de copaíba, do guaraná selvagem mesmo que tem ali. Só que para isso a gente precisou entrar no meio da selva mesmo. Que da hora. Descobrimos um cara, o que, que ele é? De formação lá, o Nil. É, o Nil. É, o, uma ultra, é a pior prova do mundo lá. A ultra maratona no meio da Amazônia? Mas isso. É uma ultra. Mas é no Pará, né? Vamos fazer esse documentário aí. Vamos, eu fecho. Esse é legal. Mas o Andrezão tem que ir também. Só que assim, cara, eu já vi um documentário disso aí. Não, isso é... Pô, nós quatro. Eu já vi uns documentários dessa prova, mano. É assim, cara. Se eu ficava com medo de ver os documentários do Pata, com esse aí, cara, assim, os caras, tipo... Nada com mausaço, mausaço. Os caras fodidos, assim, de ultra... Pica da Ultra. Curso de primeiro socorro. Tem que fazer o moleque fez agora o sanguessuga, assim, tipo, ultra... a do Pedrinho lá, como é que chama? 3, 1, 5. 137. É, ele já fez essas provas, já fez as piores. Ele não conseguiu passar dos 80k lá. Não sei se, na Amazônia. É desesperador, cara. A gente dormiu um dia no meio de um emaranhado de aranha. Não, a gente tava dormindo aqui, assim, na rede. Ligou a luz, mano. Não, mas tinha muita, era uma aranha desse tamanho. Assim. Ah, o Andrézão senta na fogueira aqui, pra cair em você? Foi pra fogueira, não, assim, eu não vou dormir, mano. Aqui, ó. Mas não tinha uma rede, porra nenhuma? Não, a gente tava deitado. Não, mas em cima da rede não tinha nada. Mosquiteiro, não, assim. Não, foi raiz. Não. A gente, vamos subir, raiz. Vamos dormir no meio do mato lá em cima. Subimos, tinha, tipo, um teto de bananeira e um negócio pra prender a rede. Eu levei a rede, torci o pé. Com todas as redes nas costas. Aí, tipo, tinha 10. Cara, isso é as histórias que a gente tem que ter, sabe? Eu tenho. Ou, vamos se enfiar na Amazônia aí, mano. Vamos todo mundo pra Amazônia de novo. Vamos fazer a próxima nossa que vai ser a Aconcágua. Vamos buscar lá a Aconcágua. Vocês não querem fazer o documentário da Amazônia com a gente? Faço. A gente pegar assim, um cara lá do meio. Uma semana, 10 dias, mas é entrar que assim, não tem celular, não tem nada, velho. Espera minha filha fazer um ano. Só faz um seguro. Vamos programar. Vamos programar. O Andrezão andava com uma faquinha. Deixa eu contar. Aí eu, que isso, Andrezão? Eu falei, mano, vem que vai uma onça vindo aí. Eu andava com a faquinha. Toda hora eu parava e zoava ele. Toda hora. Essa viagem foi demais. Suas provas é próxima, assim, você vai fazer África do Sul agora, né? África do Sul daqui... É massa? 6 semanas, né? Por isso que o bichão tá no shape, velho. É. Tá no pique. Tem que estar, né? Depois, 73 de Floripa. Eu quero fazer a África pra ver como eu vou me sentir ali, conversar com o meu médico. E aí, se eu tiver bem e tal, eu vou fazer Floripa, full. E aí, Finlândia. Ah, não o meio, só o full. Não, o meio eu vou fazer. Tá. Também e o aí, full. Aí, talvez o full. Na verdade, assim, se ele pegar a vaga, é que é Nice, né? É Nice. Ah, Floripa também. Floripa também. Se ele pegar a vaga, ele vai fazer Floripa for fun. É, porque, pô, Floripa é da hora. Eu gostei pra caramba de fazer Floripa, todo mundo lá. Legal. Vai estar uma galera. Cara, 2024... Eu faria se a gente não tivesse de lua de mel em Boston. Meio Iron. 2024, a Mundial vai ser na Nova Zelândia, cara. É, não, deixa eu contar uma coisa pra vocês aqui. Eu conheci uma menina no Instagram que comentou um stories meu. Ela falou, você vai fazer um sei o que aqui na Nova Zelândia, quando você vier aqui me avisa. Eu, haha, vou avisar mesmo. Ela, pô, porque eu sou do Iron Man daqui. Aí eu já... Oba, vem aqui. Não, mano, o sistema do Iron Man tem uma falha, que se você entra por aqui, Facebook, coloca um e-mail diferente e tal, eu tinha vários cadastros diferentes, vários. Cada coisa tava num lugar, cada prova, eu fiz um monte de prova. E aí ela organizou tudo pra mim. Até hoje a gente fala com ela e ela já tinha cantado a bola lá atrás. Falou, meu, vocês precisam vir, a Isis, né? Salva a gente direto, Isis, com um monte de coisa. Mesmo? Mano, ela, a gente manda, tamo indo pra Portugal. Ela faz os contatos pra arrumar as credenciais. Ela que conseguiu o credencial em Portugal pra gente. Legal, inclusive, você recebeu o AWA desse ano? Nem sei. Mas você deve ter... Eu vi seu nome tava lá.
Aí eu, beleza, último rank, acho que o Hector postou, me marcou lá. É. Aí eu fui entrar depois, cadê meu nome? Sumiu, pra variar, né? De novo, tava em outro sistema e tal, fui ver, ela viu ontem pra mim, eu tô com um americano. Tipo, mudou o sistema, então cada hora dá uma coisa, ela me salva. A gente apanhou do Hector. Nem sei que lugar, nem sei que lugar. O Hector tá na nossa frente, velho. Mas é. Pode mas ser, isso é por. É por volume de. Toma um cacete mesmo na corrida. É por volume de prova. Ah, tá. Toma, é. Hector, fica quieto aí. Tá. E. Cola, né? Cola Dreams. É, tamo na busca aí. Ah, meu Deus, até brilhou o olho aqui, velho. Não, ó, mas se rolar. Se rolar é 24 e aí 24. Tem um documentário no Havaí, então. Ah, cara, lá é. Ah, o filme, velho. Pô, surtei na paisagem lá. A gente vai levar 10 minutos. Eu e o Vitor vamos pra... A gente volta lá em 2024. Pra pegar o bowl. Pra pegar... É, bowlzinho de madeira tem que trazer. Aí é tudo lá. Só que a gente vai chegar um pouco antes. Mas esse é o objetivo dos 2024. É. Que é o bowl? Eles não dão troféu, eles dão um pote. Um piniquinho. Fechou, gente? Valeu, hein? Valeu demais. Valeu. Obrigado. Brilhamos. Ah, ah, não apresentamos, volta. Vem, nossa nova contratação. Vamos filmar aqui, ó. Ah, então vai. Nossa câmera é móvel. Temos uma... Já pode anunciar? Pode. Temos uma mulher na nossa equipe Z2. É. Aqui de São Paulo, tinha a Neide, né? Não, mas tipo, sim. No escritório. Sim. A primeira. Se apresente. Oi, eu sou a Gabi, nutricionista. Vai agora responder. Responder os prescritores, responder os nossos consumidores, vai trabalhar para melhorar e evoluir a empresa, o nome Z2, que vai chegar aí na sua casa.